E aí, suas bibunitas! Como vocês estão? Meus amores, olha eu mais uma vez aqui na telinha de vocês, e hoje eu trouxe um dos vídeos que vocês mais gostam que é sobre microblend, né? A nossa técnica de micropigmentação queridíssima, todo mundo ama. Todas as pessoas que são apaixonadas por micropigmentação são apaixonadas pela técnica microblend. Para quem não me conhece ainda, meu nome é Rony Andrade. É, sou eu que gravo vídeos para este canal do YouTube. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, porque toda semana tem vídeos novos e sempre eu trago vídeos relacionados à beleza. Comente também, gente, sobre vídeos que vocês gostariam que eu traga é, ou, sei lá, sugestões, dicas, pra gente poder evoluir e melhorar, né? Compartilhe também esse vídeo com os seus amigos, com aquelas pessoas que você sabe que ama é, beleza, micropigmentação, Maquiagem, nós temos várias playlists repletas de conteúdos bacana e eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Então acesse nossas playlists e conheça um pouco mais do nosso trabalho. Eu já começo como sempre fazendo o design da sobrancelha. Aqui neste caso nós já fizemos essas essa sobrancelhas aproximadamente dois anos atrás. Ela sofreu aquela degradação do pigmento na época eu trabalhava com um pigmento um pouquinho inferior ao que eu trabalho hoje. Era um pouquinho diferente, então ele, ele expandia mais, é, a cor mudava um pouquinho. Então houve a necessidade de fazer uma, uma correçãozinha, uma leve neutralização do tom, para que a cor não viesse ficar é, acinzentada ou muito azulada. Depois que eu fiz essa correção é, na primeira sessão, agora eu, no caso, eu vou fazer o retoquezinho, o famoso retoque, né? Que é o retorno após 30 dias, quando a cliente volta, para que a gente possa avaliar como que ficou esse trabalho. Vocês podem perceber que o começo da sobrancelha está um pouco mais claro que o meio, justamente por causa disso, porque é um pigmento diferente. Então, quando eu implanto um pigmento novo, eu tenho que fazer alguns testezinhos para que esse pigmento possa se ajustar melhor, para que não venha ficar tão diferente do pigmento antigo. Embora nós sabemos que não vai ficar igual, né? Porque tem uma qualidade maior o pigmento atual. Eu trabalho com a linha RB Colors, eu sou extremamente apaixonado por essa linha. Todos os vídeos que eu trago aqui para vocês eu trabalho com essa técnica e com este pigmento. Uh, eu quero trazer coisas diferentes, então eu quero que vocês participem bastante comentando, é, falando o que, que vocês gostariam de aprender, alguma curiosidade que vocês gostariam de saber, que eu vou estar é, programando, né, preparando os próximos vídeos. Eu sempre começo mostrando para a cliente a lâmina que eu vou estar usando, é tudo descartável, é tudo bem bonitinho, tem é, o selinho da Anvisa. Essa parte aqui, gente, eu não uso luvas. Por que que eu não uso luvas? Porque não não tenho contato direto... Com mucosa, com pigmento, com nada. A área está bem higienizada, as mãos estão higienizadas. Eu evito apenas tocar a parte que eu vou pigmentar. Mas a, a lâmina não, eu não posso tocar na, na ponta da lâmina, tá? De forma alguma, a ponta da lâmina tem que estar tá bem limpinha. Se você tocar na ponta da lâmina, é interessante que descarte essa lâmina e pegue outra. Eu faço a higienização do local com um sabonetio antisséptico, passo álcool, passo tônico. Depende do que, que eu vou fazer ali no momento. Geralmente eu sempre passo o álcool, tá bom? Álcool 70, deixa essa área bem limpinha. Tem que estar com os olhos fechados para não arder. Eu faço algumas fissuras sobre a pele, bem devagarzinho. Eu gosto de usar anestésico manipulado e também eu gosto de usar anestésicos é, de algumas marcas específicas que depois eu vou trazer um vídeo para vocês falando mais sobre anestésicos. Agora eu vou fazer os fios. Eu vou retocar praticamente todos os fios da sobrancelha. Porque a gente fez um teste com pigmento mais claro para não acontecer aquele efeito de sombreamento. Nós buscamos fio, né? Então, nós fizemos um, uma, um testezinho com pigmento mais claro. O resultado foi bacana, porém ficou mais claro que o pigmento antigo. Então, nós vamos colocar um pigmento mais escuro. esse pigmento que eu tô trabalhando aqui é a mistura do jumbo com o jumbo black que são da linha RB Colors maravilhosos gente pensa nos tons incríveis para fazer fio a fio perfeito e o pigmento que eu usava anteriormente ele era mais claro porém ele migrava muito então tem um acúmulo de pigmento bem maior do que o que eu consigo agora sabemos que para fazer um fio o fio tem que ter muita cor porque tem uma diferença de você fazer um fio e de você implantar um pigmento sombreado. Porque quando você sombreia, tem um acúmulo maior de pigmento. Então, aparentemente tem muito mais cor. Porém, quando você vai fazer um fio, tem que ter muita cor dentro daquele fio. Porque senão ele não aparece, ele não tem um contraste legal com a pele. Por isso que eu fiz um testezinho no, na primeira sessão com o um pigmento puro, só o Jambo. Ficou um, um efeito legal, mas não é o, o efeito que eu precisava. Depois desse retoquezinho... A sobrancelha ficou incrível, maravilhosa. Gente, olha, eu sou apaixonado. A modelo também, Laura Andrade, tem um canal no YouTube maravilhoso. Tem me ajudado bastante aí é, com os meus vídeos. Temos vários tipos de micropigmentação. É, temos vídeos de maquiagem. E ela tem me apoiado bastante. Eu quero mandar um beijo pra Laura Andrade, que ainda não conhece o canal dela, é só clicar aqui na descrição desse vídeo. Ou aqui nos cards, gente. Que eu vou colocar o link do canal da Laura Andrade. Eu vou pedir para vocês se inscreverem. Porque ela tem bastante conteúdo de beleza. Conteúdos super interessantes. Agora eu venho massageando essa área. É, com uma, é, um cotonete. Vamos falar cotonete, né, gente? Mas é uma arte flexível. É um cotonetezinho. A gente dá uma massageada. Deixa agir por alguns minutinhos. Isso satura o pigmento. Ajuda ele a fixar muito mais. E nessas partes de saturação. Você também pode implantar um pouquinho. É de anestésico porque a pele já está bem aberta isso diminui o desconforto porém aqui eu já estou terminando a sessão né de fios foi tranquila sente sim um leve desconfortozinho mas é bem tranquila é bem leve varia muito né de cliente para cliente tem pessoas que sentem tem pessoas que não sentem nada tem gente que dorme durante o procedimento <laughs> isso é maravilhoso se todas as pessoas dormissem era incrível né sinal de que não estavam sendo incomodadas aí com o desconfortozinho da lâmina mas foi um procedimento bem tranquilo, muito legal, conseguimos implantar um pigmento maravilhoso, de uma qualidade ó, extraordinária, gente, extraordinário. Sempre eu trago vídeos com a linha RB Colors, eu sou apaixonado nessa marca. Trabalho também é, outras partes, outros, outros tipos de micropigmentação que eu vou estar trazendo para vocês nos próximos vídeos. Também com essa linha RB Colors e é maravilhoso, o efeito é esse anestésico liberado pela Anvisa, manipulado com receita médica, tudo bem certinho agora nessa parte eu já estou com a luva porque eu tô tendo um contato maior é, com o rosto da pessoa tem que usar materiais bem esterilizados e o resultado é esse gente o fio fica incrível perfeito, maravilhoso esse resultado gente fala sério. Agora eu vou pedir para vocês acessarem a playlist de micropigmentação ou as outras playlists também, né, gente? Porque eu tenho várias playlists repletas de conteúdos maravilhosos que eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o likezinho, se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo com os amigos e as amigas, para todo mundo ficar bem bonito, tá, querida? Porque eu não sou obrigada. Um beijo e até a semana que vem. Tchau.